Santos, repórter do 86. Estamos dando continuidade à nossa série de entrevistas com os candidatos ao governo do Estado na série Eleições 2022, que você pode acompanhar na TV 86, nosso canal do YouTube. O entrevistado do nosso segundo episódio é Geraldo Carvalho, sociólogo, professor universitário, é natural de Piracuruca e tem 64 anos. Ele faz parte do movimento sindical no Piauí desde o final dos anos 80. Casado com a professora Maria da Penha Feitosa, possui cinco filhos. Entre suas falas, ele cita suas propostas para o Estado e também comenta sobre a legalização das drogas. Conheça Geraldo Carvalho e entenda um pouco de suas propostas para conquistar o seu voto. Vamos à entrevista! na verdade o que a gente tem visto é que todas essas áreas são sensíveis para a população do Piauí mas nós estamos partindo da compreensão de que o Brasil e o Piauí vivem uma tragédia social e essa tragédia social ela se expressa fundamentalmente em duas dimensões em duas áreas que é a questão do desemprego e a questão da fome então essas duas questões elas são centrais no nosso programa porque a partir delas a gente ataca também outras questões né? é... o desemprego no, no, no caso do Brasil a gente tem 90 milhões os dados da ONU né? são 90 milhões de pessoas ou desempregadas ou subempregadas então isso é inaceitável é? num país como o Brasil que é uma das principais economias do mundo. Então há uma brutal concentração da renda, da riqueza e a gente precisa trabalhar essa questão. No Piauí é, é um milhão e meio de pessoas vivendo com até 436 reais. Isso também é inaceitável. Então nós pretendemos o nosso programa para atacar a questão do desemprego e a questão da fome, simultaneamente, é redução da jornada de trabalho sem redução de salário, né? A começar pelo estado, pelo serviço público. É, a implementação de um plano de obras públicas que signifique a construção de estradas para interligar os municípios, para interligar as comunidades menores no interior de cada município, porque isso ajuda tanto a mobilidade das pessoas como a circulação dos bens produzidos é, no interior do Estado. E, em terceiro lugar, a questão da alimentação. Não tem como enfrentar a fome, transformando o Brasil numa grande roça de produção de soja, de milho, de algodão, como está hoje. O Brasil sofreu um processo de desindustrialização brutal né? e voltamos à condição de semicolônia. Não é? É, produtora de, de, de produtos primários, nós voltamos à época da monocultura. Não é? Então, para exportação, para encher o bolso de meia dúzia de pessoas. Isso não. A, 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 o agronegócio não gera os empregos que nós precisamos, não gera a riqueza que nós precisamos. Então, nós precisamos. É, investir muito na produção de alimentos para matar a fome das pessoas, isso é primeiro lugar, é, e isso nós vamos fazer através da agricultura familiar, com reforma agrária, com assistência técnica, com, com apoio né, do Estado na questão do crédito. É, porque, senão, nós não vamos superar essa questão que é crônica, não é de hoje, essa, esse problema do desemprego, da falta de emprego e da fome no nosso Estado. Esse é um outro drama, né? é um outro drama vivido aqui, né? e nós temos dois tipos de violência. É bom que se diga. Nós temos a violência do próprio Estado, o Estado brasileiro, né, ele é violento. Por quê? Por que, que ele é violento? Porque ele precisa sustentar essa imensa desigualdade social. Né? Então, ele age, é, em vez de agir na prevenção da violência, ele age no combate. E ele age no combate... É, da violência, sobretudo na ponta, e sobretudo na, na, na violência provocada pelo crime organizado, pelo tráfico de drogas. Né? Mas esse tipo de violência nós não vamos resolver é, com mais armamento, com mais policiamento, com mais armas apontando para a cabeça da juventude pobre e negra que sofre um extermínio na periferia da cidade. Né? é a violência que o Estado tem promovido no sentido de combater essa outra violência, ela tem gerado mais violência porque inclusive a polícia também é afetada, ela também morre. Né? Então nós precisamos agir preventivamente, não é com políticas públicas voltadas para a geração de emprego. Por isso que eu falo do plano de obras públicas porque não é só construção de estradas é, para dar emprego, mas é também é, construção de é, creches, de escolas, é, construção de postos de saúde, de hospitais, saneamento básico, é, é uma série de políticas: esporte, cultura, lazer para a juventude, tem que ter uma política voltada, inclusive, para esse, esse segmento. Porque qual é o problema? Com a crise, com o desemprego, com a fome, uma parcela muito grande da população. Fica muito vulnerável, muito suscetível né, a ser cooptada para o crime e para outras atividades é, correlatas. Então, nós precisamos agir preventivamente, é a obrigação do Estado fazer isso, né? investir na educação, não tem como a gente entregar o Estado, como está hoje, para o setor privado. O Estado está privatizado, ele está controlado. Né? Pelos grandes grupos econômicos, privados, pelas empresas de terceirização, né? e o Estado fica incapacitado de agir é, junto à demanda da população que precisa das políticas públicas, que precisa atacar, agir na área social. Né? Então, o Estado, hoje, está voltado para o incremento dos negócios e da lucratividade dos setores privados. Havia muita expectativa é, no PT, no governo. A, a população em especial, a classe trabalhadora, os setores né, é, historicamente é, excluídos, marginalizados né, e, é, do Estado e do Brasil. Então havia muita expectativa, mas infelizmente. É, o PT não correspondeu à expectativa, a essa imensa expectativa que havia. Ele não atuou no sentido de é, resolver os problemas estruturais sofridos pela classe trabalhadora. Né? Ele continuou com a política tradicional. Que é de privilegiamento dos setores economicamente dominantes, dos setores mais ricos e mais privilegiados desse Estado. Eu vou dar um exemplo. A nossa, na, e na área da educação. A educação, a, a nossa universidade estadual, né? ela está tá morrendo, está pedindo socorro. Né? Ela é uma, uma instituição. Que está no estado do Piauí quase todo, mas ela tem um orçamento que impede o seu funcionamento pleno na produção do ensino, na produção do, da, da, da ciência, na produção do conhecimento, na atuação na área da extensão. Né? E enquanto isso a Assembleia Legislativa tem um orçamento que é o dobro do orçamento da UESP para sustentar os privilégios de 30 deputados. Né? Nós achamos isso incorreto, é preciso inverter essa lógica. Tá bom, se tiver recursos que mantenha as duas com o mesmo orçamento, ah, mas não pode ser o orçamento da, da Assembleia né, para sustentar os privilégios de 30 deputados em detrimento da Universidade Estadual do Piauí, que tem... Atende 18 mil estudantes, tem mil professores, mil servidores e não tem uma biblioteca, não tem um restaurante universitário, não tem laboratório suficiente para o ensino e a aprendizagem. Então, não dá, não dá para permanecer essa situação. E o PT colaborou com isso. Né? Com a perpetuação disso, com a manutenção disso. Não dá, por exemplo, para a nossa escola de educação básica, o ensino médio, também do jeito que está. Né? É, os professores há quatro anos sem reajuste no salário os recursos do fundo do Fundeb e do Fundef que são é, é, destinados aos professores destinados à valorização dos profissionais da educação o governo não paga né? nós temos aí dois uma remessa de dinheiro do Fundef um remanescente aí da, do início da década passada né? 2003 2006 esse dinheiro é em torno de um bilhão de reais que é, corresponde a 60% é, do dinheiro devido. Esse dinheiro já deveria ter sido repassado aos professores. O Rafael Fonteles pega, recebe o dinheiro, coloca na conta geral do Estado e começa a gastar, inclusive com pagamento de juros né, da dívida e, e do próprio. É, ÔNUS desse crédito. Então, não é possível permanecer assim. Tem um crédito mais recente, que é do Fundeb já, né? e que também é cerca de 500 milhões, e que precisa ser repassado imediatamente aos professores. Então, o governo. Não cumpre, ele não fez o dever de casa, ele continuou com a política de privilegiamento das oligarquias, dos grandes proprietários de terra, ele não fez reforma agrária, ele não cuidou do meio ambiente no estado do Piauí, né? então, continuou na mesma isso. Então, não dá mais, e a população já percebeu isso. Né? Que aquela, aquela musiquinha cantada pelo PT de que já fez muito e o que ainda não foi, o que está para ser feito, vai ser feito na próxima gestão, ninguém engole mais isso. Né? Mas também a população sabe que o, a, a saída não é o Silvio Mendes, não é o Centrão. É, é Porque o Silvio Mendes também tem o apoio, está tá aí na sua campanha com as oligarquias desse estado, com o agronegócio, com o centrão, com o Bolso, parte do bolsonarismo. Né? Ciro Nogueira, seu principal cabo eleitoral aqui, é o, o primeiro-ministro, digamos assim, do Bolsonaro. Então, o Bolsonaro e sua política é a política de fome, a política de morte e mais, a ameaça de ditadura no nosso país. Então, não é saída também. E é por isso que nós dizemos aos trabalhadores e às trabalhadoras: nós estamos apresentando, o PSTU e o Polo Socialista Revolucionário estão apresentando um programa que represente uma saída para essa crise, mas do ponto de vista da classe trabalhadora, do ponto de vista desse um bilhão e meio de pessoas que tá sem emprego, que passa fome e que é, tem todo tipo de privacidade. A nossa candidata à presidência da República é Vera, é uma chapa feminina socialista, né? É uma chapa afro-indígena. É Vera, presidente, e Raquel Tremembé, vice, né, com o número 16. É essa chapa né, que é mais sensível e que está exatamente, é, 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 traz, apresenta exatamente esse programa de saída para os problemas da classe trabalhadora. É, chega, chega de ficarmos na saída que os ricos apresentam, que na verdade é uma saída para eles, para incremento dos negócios e acumulação mais ainda de sua riqueza. Né? Durante as campanhas eleitorais, eles prometem o paraíso aos trabalhadores e depois eles entregam aos trabalhadores a caverna do dragão. Então não dá. Né? Nós estamos dizendo, tanto a Vera como a gente aqui, né? a gente diz, o Brasil está no abismo e a saída é o socialismo. Não tem saída para a classe trabalhadora nos limites desse sistema. Agora, nós também não é, não, não dá para dizer que vai ser de um dia para o outro, que é uma coisa, né, abrupta. Nós temos um programa que começa pelo enfrentamento dos problemas imediatos. Do desemprego, da fome, da, da precarização da saúde pública, da educação pública, da falta de transporte, enfim, da perda de qualidade das condições de vida da população. Então, nosso programa, ao mesmo tempo que busca enfrentar esses problemas de forma imediata, ele aponta também para a construção de uma unidade mais ampla, né? Da população brasileira para a construção de uma sociedade nova, que é uma sociedade socialista. Por isso que a gente diz, por um Piauí, o nosso programa, o eixo da nossa, da nossa campanha é por um Piauí socialista, com democracia operária e popular. nós temos uma chapa aqui no Piauí uma chapa para o Senado e nós estamos com uma inovação a gente é uma chapa coletiva é né? um Senado é, coletivo tem o professor Gervásio que é professor da rede estadual e da rede municipal aqui de Teresina de educação tem o professor Romildo que inclusive está aqui nos acompanhando é né? que é professor da Universidade Federal do Piauí e tem o Tibério César, que é um agricultor familiar da, do município de Piripiri. Então, é uma chapa para o Senado, com três pessoas, e se essa chapa for eleita, os, o mandato será compartilhado pelos três eh, candidatos, pelos três membros que compõem esse coletivo. Eu até já falei um pouco sobre isso, né? É, e isso é crônico, é bom que se diga essa situação. E nós não não acreditamos em lenda e em salvadores da pátria, né? Nós não vamos mais cair naquela conversa que a a política e os candidatos tradicionais Vem para cá dizer durante as campanhas eleitorais que vão gerar emprego, atraindo empresas, indústrias e etc. Há décadas isso é feito aqui e isso não acontece. Né? O PIB do Piauí ele está composto por três setores fundamentais: a indústria, a agropecuária e o serviço. A participação de cada setor desse na composição orgânica do PIB é demonstra que isso essa política não, não funciona, né? Por exemplo, a agropecuária representa 8% apenas do PIB. A indústria representa apenas 12% do PIB. O setor de serviço representa 80% do PIB. Então não tem, a indústria que, que é, caiu inclusive, né? De 13,5% para 12%. Então nós precisamos, a nossa estratégia é outra. A nossa estratégia é botar a mão na massa. Somos nós do Piauí, nós trabalhadores, né, trabalhadoras, a juventude, os pequenos proprietários, seja do campo, seja da cidade, os pequenos comerciantes, a agricultura, nós precisamos desenvolver o nosso Estado a partir da sua capacidade, e do seu potencial e das suas necessidades, das suas demandas. O que é que nós precisamos? No primeiro momento, precisamos de alimentos. Então, por isso, o, o investimento na produção de alimentos, mas através da agricultura familiar e não através do agronegócio. Segundo, investir na infraestrutura para ajudar no desenvolvimento, né? com construção de estradas e outros equipamentos públicos, inclusive fazendo descentralização da administração. Né? Mas não aquela descentralização que os tradicionais apresentam, que é, é abrindo escritório e estruturas em determinados lugares para favorecer, para abrigar é, apoios políticos, né? cabos eleitorais e etc. Não, uma descentralização administrativa acompanhada de autonomia financeira que possa exatamente atuar de perto na demanda da população. Então, a nossa estratégia é outra. Em vez de priorizar o agronegócio, em vez de priorizar ficar sonhando com atrair empresas com isenção fiscal, que essa é outra estratégia que a política tradicional tem feito, é, é atrair essas empresas dando isenção fiscal. Ora, cria, cria o mínimo de emprego aqui, a riqueza que é produzida aqui é levada para fora. Né? e a gente é que fica pagando a conta, né? Com a isenção fiscal, com o crédito público. Então nós precisamos redirecionar isso, inverter isso. É o desenvolvimento do pequeno, né? Do pequeno comércio, da pequena indústria. Se tiver de dar isenção fiscal e crédito é para esse setor, né? E a produção de alimento a partir da agricultura familiar e da reforma agrária. Agora precisamos da UESP. Precisamos de conhecimento, precisamos de tecnologia. Nenhum país do mundo se desenvolveu sem educação, muita educação. Educação desde a creche, desde a educação infantil, fundamental, média e superior. Ciência e tecnologia. Nós precisamos investir nisso. Do contrário, nós vamos ficar eternamente disputando o último lugar na hierarquia dos estados, junto com o Maranhão e junto com Sergipe e Alagoas. Botafogo, desde pequeno que eu sou botafoguense, desde quando eu morei em Parnaíba, eu tinha um amigo lá que, que era adulto já e tinha um motor rádio e acompanhava o futebol através do motor e eu acompanhava com ele lá na calçada de casa, e desde lá que eu aprendi a sofrer e a ser feliz com o Botafogo. Eu estou lendo Leon Trotsky, Minha Vida. Ai, meu Deus. Eu, ultimamente eu não tenho visto. Eu, eu desviciei um pouco das séries <laughs> e dos filmes. Eu não, não lembro aqui, não me recordo é, que filme eu, eu poderia recomendar agora. Tem um filme histórico, né? Que eu sempre. É, é, recomendo, porque ele marcou o período em que eu fiz graduação, né? que foi A Sociedade dos Poetas Mortos. Eu acho um, um filme muito sensível e eu acho que me, me estimulou muito. Eu não sei se tem o mesmo efeito sobre todas as pessoas, mas sobre mim teve um efeito muito importante, voltado para o estudo pra, né? e para a humanização mesmo, para a liberdade. Ah, eu leio, eu caminho né? e eu jogo, eu converso com os vizinhos, eu, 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 eu jogo conversa fora também. Eu gosto de conversar, amenidades, viu? Com a vizinhança. Eu sou muito interativo, eu, eu não vivo isolado, eu fico o tempo todo interagindo onde quer que eu esteja, com quem estiver, eu tô A interação para mim é fundamental. São vários, mas é carneiro. Carne de carneiro ou de bode. O bode cozido e o carneiro assado na brasa não tem melhor, não tem paria não. Ai, é na zona rural de Teresina, na Santa Teresa, é lá que eu me escondo boa parte do tempo quando está quando livre. Olha, se fosse pelo financeiro, a gente não participava das campanhas eleitorais, porque a gente banca a campanha todinha do bolso. Geralmente, nós não recebemos, é, o partido recebe nacionalmente o, o, a questão do, do recurso para a eleição, mas ele centraliza nacionalmente e é, é, esse recurso é, é gasto de forma nacional e, sobretudo, com a nossa candidatura à presidência da República, com viagens e etc. E tal. Então, é basicamente isso. Então, nós bancamos a nossa, a nossa campanha. Eu quero, inclusive, aqui a gente, eu estou sempre dizendo, onde a gente está indo nas atividades de campanha, nas reuniões. A gente pede o voto, pede o apoio e ainda pede a contribuição financeira, a doaçãozinha, para a gente poder garantir as nossas viagens e garantir também o material que a gente produz. Olha, nós achamos sobre o aborto, é um tema muito polêmico, muito melindroso, mas nós não escondemos as nossas posições. Nós achamos que as, as mulheres têm o direito de decidir sobre o seu corpo. Então elas é que decidem se é necessário ou se não é, e o Estado tem que ter políticas públicas de apoio às demandas e às necessidades das mulheres. Sobre a, as drogas, nós somos a favor da, da descriminalização das drogas. Né? Nós achamos que o Estado precisa ter controle sobre isso. Né? O, um dos problemas do, do tráfico, da violência gerada a partir dessa, dessa questão, é exatamente a falta de controle. É preciso combater o tráfico né? em vez de atuar na ponta. O Estado geralmente atua na ponta com violência, né? penalizando mais ainda quem já é penalizado e deixa livre os grandes produtores e os grandes traficantes, porque essa na verdade é uma das atividades mais lucrativas hoje do mundo né? e de forma informal. não paga imposto, não tem nenhuma responsabilidade sobre a sociedade. O Brasil e Piauí vivem uma tragédia social e nós não acreditamos em saída para essa tragédia, de forma superficial, com medidas superficiais. É preciso mudar estruturalmente essa sociedade. É por isso que a gente diz: é preciso apontar, a, a, atacar os problemas imediatos, mas também construir uma perspectiva de médio e longo prazo que para nós é uma sociedade socialista, uma sociedade imensamente mais democrática. Com Não é aceitável, não é razoável que durante a pandemia tem aumentado o número de bilionários no Brasil, enquanto milhares de pessoas morriam por falta de atendimento, né, da, da questão da COVID e de fome e de outros fatores. Então é preciso mudar estruturalmente a, a reforma política, que eu diria, por exemplo, uma das primeiras, a questão tributária. Que a questão, do, da, a, a questão tributária no Brasil é muito injusta, porque ela é regressiva. Ou seja, quem paga os impostos é a população. É so o imposto é sobre o consumo, principalmente sobre o consumo. A riqueza não paga imposto, a renda não paga imposto. Então, nós vamos fazer uma reforma tributária que possa, é, é, de forma. É, é, que priorize o pagamento do imposto pela riqueza e pela renda, e não pelo consumo. Não é possível que, quem, que os trabalhadores, a população de um modo geral, pague seus impostos através do consumo. E que, eu vou dar um exemplo concreto: a Petrobras. Né? A Petrobras te, teve em 2021 um lucro de 106 bilhões de reais. 102 bilhões foram divididos entre os acionistas e os acionistas no Brasil não pagam impostos. É inaceitável isso. Então isso precisa acabar, né? Quem tem que pagar imposto é sobretudo quem vive de renda. Esses acionistas têm que pagar imposto. Não deixou nada de imposto no Brasil sobre isso. Então esses dois são dois primeiros candidatos colocados nas pesquisas porque estão, eles vivem disso de fazer campanha, de fazer acordos, a gente tem acompanhado aí na imprensa a divulgação. O Piauí foi transformado numa imensa banca de leilão, né? compra de prefeito para todos os lados, compra de deputados é, é, é muito dinheiro jogado na campanha. E nós não fazemos isso, né? nós discutimos programa, nós nos apresentamos em toda a campanha eleitoral. Mostrando aos trabalhadores e à população é, mais pobre, é, mostrando um programa e a necessidade da gente buscar uma saída que esteja sob o nosso controle. Né? Esses outros candidatos, eles prometem, eu já disse, né? durante a campanha eleitoral, eles prometem o paraíso. Vão resolver, muitos já fizeram e vão fazer muito mais, se eleita, etc. E tal. No entanto, os nossos problemas só se acumulam. O desemprego só aumenta, a fome só aumenta. Né? Porque entregam para os trabalhadores depois de eleitos o, a caverna do dragão para nós e o paraíso fica para eles. Eu acho que essa é a diferença fundamental. Nós discutimos um programa é, real, efetivo e não ilusório. Não vendemos ilusão. Começo agradecendo a você. Ao portal, ao Alisson, a toda a equipe aqui do portal, é, pelo espaço. Nós não vamos ter propaganda na televisão, porque não temos uma representação no Congresso Nacional. A nossa campanha será feita pelas mídias sociais, pelas redes sociais. Né? E aí a gente aproveita e pede às pessoas que nos ajudem a divulgar o nosso programa, a divulgar nossas candidaturas, né? e se estiverem de acordo com o que a gente está dizendo, é que somem conosco na campanha, né? fazendo essa divulgação né? e na medida do possível também contribuindo financeiramente, fazendo sua sua, sua doação. Né? Então somos muito gratos e obrigado pela, pelo espaço. Música